ficou, galera. Ficou na frente ali, ó. Ali assim. Então, vou tentar filmar com essa câmera aqui, ó. Eu dei esse sabanão aqui de novo. Peguei o celular aqui. Comecei a filmar. Era duas. Tinha essa daqui. Tinha outra aqui atrás, ó. Essa daqui, galera, é uma cutia preta. Preta, preta mesmo. Totalmente preta. E essa que tava comendo aqui amarela. E é pior que ela deu ferinha aqui, ó. Atrás. E essa que tava aqui não deu fé, não. Ficou ali assim, galera, ó. Saquei tudo lá. Deu um salto esquisito aí, galera. Foi com a bala hype. Vamos ver lá, né, galera? Pega ela lá. Olha aí, galera. Deixa eu ver. Vou mostrar direito, nada aí, ó. Cobri aqui um pouquinho ela aqui rapidinho. Aí, galera, tive que fazer um. Cobrir um pouco aí. Olha o pontozinho aí, ó. Bateu aqui, ó. É isso aí, rapaziada. O estalozinho deu certo. Pé de malfim ali, ó. Dá o quê? Dá um 10 metros. Onde que ela correu aqui. Isso aí, galera.